Outra. Por exemplo, este aqui. Será uma vespa? É mesmo. Uhum. É. E esta outra também vê? Este é um... Eu sei muito bem o que é. Isto andam na água. São cavalinhos. Cavalinhos, chamam. Cavalinhos. São um cavalinho. Agarra-o quando anda na água, voa assim muito levinho, agarra as penas, as asas, é um cavalinho. Tá. E os que alunham na noite? São os santurinhos. Santurinhos. São os pretos pequeninos. E você vê que era a luzinha de noite. Estão metidos num casulo. Aonde eles se metem chama-se casulo. E chamam-se os santurinhos. Não é santurinhos. Não é santurinhos, nada. Ah, não é? Não. Santurinho é umas coisas que voam. Aquilo é os que estão. Os que têm a luz de noite. Até quando vejo. Vejo pouco já. Mas quando vejo, digo. Ai, o que está ali é um. Ai, que agora não tenho a ideia. E sei também o que é. E não hoje me gostam. Esses. Pois tenho que me lembrar, porque eu sei bem o que é. Estão metidos numa coisinha e alumiam de noite. Uhum. São os. Eu estou tratando de lembrar, em Aldeia da Ponte eles chamaram de arancus, não é não? Não, espero que apareça, não sei o que é. Passou-me, porque eu sei o que é, então. Ai, mas são os. Da noite, então, metidos. E gosto deles, estão metidos naquela coisinha preta. Sobretudo no verão, e quando se vem. E vêm-se aquelas luzinhas. Que é? O que é que me esqueço? Eu... Porque os santurinhos é uns coisinhos que voam. E aqueles são os... Ó, Neves! Como é que está aqui um senhor para que lhe dê uma entrevista? Como é que se chama aquilo que de noite vimos, que dá uma luzinha, que são pretos, que agora não me lembro o nome? Não, os santurinhos são os que voam, os que estão na palha. Como se chama? Tem aquelas palhinhas e que até se escondem lá dentro. Não sei. Não. Então os santurinhos são esses que voam. Então os que estão na palhinha de noite, que são pretos, que dão uma luzinha, que dizemos, olha o que ali está. Hã? Ah, agora já. Desculpa, é isso mesmo. A Neves já me telefonou para aqui a Maria mais de 100 vezes. Se telefonar para aí, digo que não sabes de mim. Tá, então. São pastorinhos. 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 E a minha irmã também dizia como eu, santurinho. Santurinho é uma coisa vermelhinha, pequenina, que boa. Isto são pastorinhos. Ai, será nossa... este santurinho? É. Ah, tá. O pastorinho é preto metido num casulo de palha. Metem-se num casulo, aquilo chama-se casulo, onde eles se metem. Ai, que lindo são esses pastorinhos. Deixei de ver. Já não há tantos como antes, não é? Nunca mais vi. Mas via de noite, quando íamos onde quer, olha, ali está um pastorinho. E depois estão metidos num casulinho. Eles próprios é que arrebanham a palha e se vestem. Vestem umas arandelas. E este aqui? É um gafanhoto. Gafanhoto. E veja este. Que é. É uma Teresa Põe a Mesa. Se é que chamamos cá nós. Como é? Como é? Uma Teresa Põe a Mesa. Chama-se aqui nos quadros. Isso sim. É uma Teresa. Tá.
E umas que às vezes têm os cães ou os gatos que são pequeninas, pretas e pulam também. Pulgas. Pulgas são. Pulgas. Uhum. Aí os gatos e a gente, que às vezes a gente agarra os animais e vão para a gente, que aquilo se vão para a cama, você não dorme toda a noite, são pulgas. E este aqui? É um caracol. É. E se são dois, são dois? Este, um caracol. E dois caracóis? Dois caracóis. Duas caracoletas. Não. Não, não, é para saber como é que não faz. Sei como chamou os dois. Tá, e este? Ah, esse sei, espere. Malesma. Tá. Vamos ver aqui, este aqui. É uma bicha cobra. Uhum. É uma bicha. E tem vários tipos? Tem, nós gatos chamamos. Olha, estava ali uma bicha. Assim é mais pequena, não é? Uhum. Quando já é pequenino já é uma bicha. Quando já é grande já dizemos uma bicha cobra. Como nós chamamos? Sim, espere. Uma rã. Uhum. E antes dessa rã que está... Quando é pequenina? Sim. Pequeninas erras também. Olha, vai água que eu apanhava-se quando era pequenina, aí no rio. Cá há muitas, cá. Marrãs pequeninas. E até se apanham e se fritam. Ah, é? Que são muito boas para comer. Então o meu irmão ontem andava aí o meu gato com os pássaros e disse, sabe se estão vivos, que já os fortes já o comemos. Ainda há um outro tipo, que você ainda não disse nem sabe, claro. Há uns peixes na ribeira que lhe chamam os peixes cabeçudos. Cabeçudos. É um peixe pequenino, só tem quase cabeça e um rabinho. E nós íamos a apanhá-los. Então, quando andas a fazer? A mim ou ao meu irmão, outro, quem quer, eu falo por nós. Andou os peixes cabeçudos. Os peixes muito lindos, pequeninos. Enchíamos ali uma caixinha deles. Na água nós apanhámos os peixes cabeçudos, as rãs. Depois víamos de noite no campo isso que eu disse agora aos pastorinhos, porque eram muito lindos, vestidos. Você ainda nunca os viu? Não. São pretos. E quando estão nus, é uma coisinha pequenininha, muito fininha. Mas eles próprios se vestem com palha. Uhum. E chama-se o casulo. Isso pouca gente sabe o que é isso. Isso é uma coisa muito, para uma entrevista é muito bonita. Pois é, estou achando lindo isso. Até o nome é bonito. É, até isso é bonito. Não tem aí o nome? Não, não tinha não. Pastorinho. Pastorinho. Você escreveu? Não, mas fica gravado. Ah, fica gravado. Fica gravado. Depois eu coloco... O que bem que é melhor para... Coloco os fones de ouvido e já no computador passo e escrevo tudo. Está adequado. Já leva aí os pastorinhos. Mas se tiver que escrever tudo agora seria muito... Não foi que um pagolão que se apaga. Pois eu compreendo o que você faz. Eu compreendo, se não apagar a tapada assim, depois faz frio, assim já é árvore. Pois, ainda bem que falou nisso, que até é. Eu fiquei contente com o pastorinho, já estava esquecida dele. E os pássaros, quais são os pássaros aqui. Que tem por aqui? Espere, há os pássaros que às vezes estão aí, que dizem, ai mãe, andam ali os... Que é um pássaro, um corvo, os corvos que são uns pássaros pretos que comem tudo. Eu tinha ali galinhas aí, tinha e tenho, e quando eles são os pintainhos pequeninos, lá vinham eles a comer. Portanto, são, dizia assim, olha, vem lá um corvo, pronto. E outro dia, há umas águias, uns pássaros também, chamam-se águias, também vêm aos. A ver se podem comer os pintainhos quando são pequenos. Então, a gente está falando dos pássaros. Era dos pássaros. Uhum. Como o rapaz ainda tem assim, por aqui, assim, cola de uma cor vermelha. O pássaro. Para é aqui é como disse este rapaz, faisões e corvos, andorinhas. Uhum. E... Há umas grandes que é essas que digo eu, que às vezes tenho ali os coisas e venho a agarrá-los e digo, olha, já andam. Ai, como se mudam aí esses pássaros grandes.
que vêm a agarrar os coisas. Não são corvos, são... Agora não muito. Não, é? Não, não importa, não importa. Pois, mas não vem à direita, e, mas... e um que voa, mas não é pássaro. Pois é essas. É, há um que voa e não é pássaro. É assim como um ratinho feio com asas. Como é que chamam esse? É um morcego, pode ser? Será um morcego? É. Será um morcego? Pois já havia dito. E aqui tem? Aqui há uns. Ah. A gente às vezes até andam aí as aves, essas aves grandes, temos cuidado com elas. Umas aves quaisquer. Mas esses morcegos andam de noite só. Uhum. Eu sei que vai ser. E este aqui? É um cão. Um cão. E este que é selvagem? Ah, uma raposa. É. Ou um lobo. Este é lobo. É a raposa. Tem aqui também a raposa. Esse é o lobo. Esse é o lobo. A raposa é aqui. É a raposa. É. Sabe porquê? Tenho um... Não é a raposa que eu tenho lá em cima. É... O meu marido que eles têm, trouxeram um pássaro do campo que eles chamam, tenho o alimbal semado, e era um, como é que é o pássaro esse que eles chamam, e depois o meu marido mandou embalsemar e pagou muito dinheiro para embalsemar, saca-rabos, saca-rabos, olha, parece a raposa, tem um rabo comprido, uhum. E ainda pagou muito dinheiro, 40 euros pelo embalsemar. É um saca-rabos. Uhum. E esses, um é o lobo, outro é a raposa. Que as raposas cá andam. E o cão ladra. Sim. E o lobo? O lobo urra. Aham. Está aí. É a mesma certeza. É. E o lobo urra. Tá. E esse porco que é bravo, que está no monte, como chamam? O jabalí. Jabalí.